Oi, galera! Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Bom, gente, essa é a minha nova motoca, uma Z1000 Kawasaki. Bom, gente, a gente vai fazer bastante personalização nela. A gente vai personalizar. O meu pai que vai fazer tudo, tá? Por isso que é bom ter um pai que sabe fazer as coisas, né? A gente já desmontou aqui as peças que vamos pintar. Tá aqui no chão. Ó. Isso aqui que é a peça do tanque, isso aqui é a peça da ali do farol, que os acabamentos, né? Então eu acho que vai ficar bem legal. A cor vai ser pink, tá? Vai ser um rosa mais escuro. Depois que a gente tiver pintando, mexendo na tinta, eu mostro tudo pra vocês, tá? Quero mostrar tudo pra vocês como que vai ser e depois ela pronta. Eu vou colocar também os acessórios da Procton. Tudo rosa, pink, vai ficar muito bonita. Tô bem ansiosa pra ver o resultado de como vai ficar, né? E é isso, gente. Vocês vão acompanhando aí. Em breve vai estar tudo pronto. Assim. Bom dia, hoje é outro dia, hoje é domingo, dia 14
de março. Gente, as peças estão muito bonitas, gente. Eu tô aqui chocada, maravilhada, muito bonito. Olha esse brilho, olha essa cor, gente. Ó, perfeito, perfeito. Nossa, perfeito. Como eu falei pra vocês, né? Foi meu pai que pintou, ficou muito top. Ele antigamente ele era tinha uma oficina de carro, era pintor de carro, funileiro, então já tem as manhas, né? Muito show. Olha, perfeito. E aí galera, boa tarde a todos, mais um vídeo aí no canal. Bom, pra quem falou que a minha próxima moto seria uma Z1000, acertou. Está aí a motoca, toda personalizada, do jeito que eu estava querendo. Ficou muito, muito, muito linda, gente. Ficou muito top pessoalmente. Olha, muito show, todos os detalhes rosa. E o rosa no preto fica muito bonito, gente. É, no branco também, né? Como vocês tinham visto quando eu tinha a XJ. Mas no preto dá um destaque. Ó, todas as peças. É da Procton, tá? Os acessórios. Deixa eu mostrar aqui pra vocês melhor. Ó lá. Muito linda, gente, as peças. Que a iluminação aqui não está muito boa. Mas é rosa, é um pink muito bonito, gente. Muito bonito mesmo. Ó lá os detalhes. Tudo rosa da Procton. Nossa, gente, eu estou apaixonada. Muito bonito ficou. Ficou muito show. O slider traseiro, a tampinha aqui, muito show, gente. Os detalhes ficou muito bonito. Olha, também até consegui encontrar na internet o protetor do tanque na cor rosa. No mesmo tom, ficou muito show. Ó, o adesivo do protetor do tanque, muito show. Estou apaixonada, gente. Ficou muito 10. Aí, gente, mostrando esse lado, ó, o slider estrela, o slider da carenagem. Também pintamos esse detalhe. Ficou muito show. E, gente, quem fez toda essa personalização pra mim foi o meu pai, o Rock. Ele fez tudo, pintou, instalou o slider, até lavou, até encerou a moto. Então, gratidão eterna. Eterna pro meu pai, porque ele fez tudo mesmo. Começou em 2 semanas. É, em 2 semanas conseguiu concluir tudo. Muito show, gente. Também quero agradecer a Procton aí pela parceria, pela rapidez no envio das peças. Ficou top, muito show. Gratidão, gente. Gente, essa frente ficou demais. Ficou muito bonita. Olha isso, ó, cara de brava dela. Agora preciso encontrar um nome para ela. Prazer. Estou pensando ainda. E então, se você tiver alguma indicação aí de nome, pode deixar aí nos comentários que eu vou dar uma olhada. Mas ainda preciso dar um nome para ela. Aí ó, o adesivo do meu grupo, né, que não pode faltar, Feras do Rolê. Isso aí, galera. Estou apaixonada. Comenta aí o que você achou. Em breve vai ter muitos vídeos com ela, andando com ela, acelerando. E no próximo vídeo eu vou contar melhor pra vocês por que que eu saí da carenada e voltei pra Naked, tá bom? Então acompanha aí os vídeos. Em breve vou voltar aí aos poucos, beleza? Esse escapamento, gente, essa moto berra demais. O ronco dela é muito bonito mesmo. Tá com esse escape aqui, ó, da G-Escape. É, Evo. Nossa, muito top. Berra muito. Isso aí, galera. Deixa o like aí no vídeo, compartilha. E muito obrigada por ter visualizado esse vídeo. É nóis. Ó o Bolt.